Aposto que você parou nesse vídeo é porque você quer viajar, mas tem uma coisa que não deixa você viajar. Ou melhor, que você pensa que dificulta a sua viagem, a grana. No vídeo de hoje, vou te dar dicas simples de como fazer uma viagem em casal ou talvez até em família, gastando menos de R$ 100 por dia de viagem. Então, se liga até o final desse vídeo e anota todas as dicas. Meu nome é Márcio e você está no Curtindo Nossa Viagem. Hoje em dia, muita gente deixa de viajar por medo de ter altos gastos na sua viagem. Eu entendo. Às vezes nem se pesquisa muito sobre o destino, mas só de a pessoa falar o nome de um destino badalado, você já vai pensando que é muito caro, que não dá para fazer essa viagem. E a melhor forma de fazer essa viagem com economia é fazendo um bom planejamento e muita, muita pesquisa. Além de ter uma certa flexibilidade nas datas da sua viagem e até no local de viagem também. Uma cidade ao lado pode ser melhor até do que a cidade turística. Pense nisso. Dentro desses gastos de R$ 100 vão estar incluídos refeição, passeios e transporte. Sobre estadia em hotel, pousada, passagens aéreas ou rodoviárias, eu vou pedir para vocês verem esse vídeo completo, porque no final dele eu vou dar uma dica preciosa para vocês. Um bom planejamento para sua viagem é você poder conhecer o destino que você vai pesquisando nas redes sociais, pesquisando em sites como TripAdvisor, além de você também poder pesquisar no próprio Google. Quando você escreve na barra de pesquisa o nome do lugar que você vai, no caso, né, a cidade que você vai, ponto turístico, o Google vai te dar várias dicas, além de dicas de pessoas que foram para esses destinos através de relatos deixados no próprio Google. Então, a grande preocupação é a questão da refeição, pois refeição é uma coisa que não tem jeito, a gente tem que comer, senão a gente fica com fome, e com fome não dá para nem ter cabeça para se divertir numa viagem. Quando eu viajo, eu costumo ou almoçar e à noite lanchar, ou lanchar de dia e à noite jantar. Aí vai depender muito do destino que você está planejando fazer essa viagem. Mas geralmente o almoço é mais barato do que a janta. Mas um dia ou outro você pode trocar, você pode avaliar. Na realidade, conforme o seu tipo de passeio, exemplo, se você vai para uma praia, aí fica numa praia que principalmente não tem nada, não tem um quiosque, não tem nada. Então, aquela praia afastada, sabe? Deserta. Você não vai ter restaurante para almoçar. Então, a dica é você levar um lanche. Aí à noite você janta. Essa seria uma forma de economizar com a refeição. Outra forma de economizar com a refeição seria você, ao invés de comer naquele restaurante mais chique, beira de praia, ou aquela que tem aquela procura de meses, aquela fila imensa, aquela fila virtual. Hoje em dia é fila virtual, né? A pessoa vai lá, fala, ó, vou no dia tal. E esse restaurante é sempre mais caro. Tem jeito. Procura ver nas redes sociais onde os moradores geralmente almoçam. Nunca vai ser um restaurante no lugar turístico, tenha certeza disso. Mas pode ser num restaurante em uma rua próxima, na rua de trás, sempre na rua de trás vale a pena. Lógico, se não for perigoso, né? Então pesquise antes. Vou usar exemplo de uma praia. Você vai na praia, curte o dia, tem um restaurante que vende aquele peixinho frito e um camarão no espeto. Coisa que poderia ser barato, é bem simples, um peixinho frito e um camarão. Mas por ser beira de praia, o que que eles vão fazer? Eles vão meter a mão no seu bolso, literalmente. Mas se você for na rua de trás, você vai achar um restaurante que vende o mesmo peixinho frito e o mesmo camarão no espeto, talvez até pela metade do preço. E com aquele cheirinho de comida caseira que é de enlouquecer. Outra forma de economizar na refeição é na hora de você pesquisar tanto no Google como no TripAdvisor. TripAdvisor? Quando você busca um destino, nos dois sites, mostra opções de restaurantes. O Google Maps, você pode buscar restaurante, pode refinar a busca por preço, cardápio. No TripAdvisor também é a mesma coisa. Você vai pesquisar o destino, ele vai te dar uma lista de restaurantes. É só você pesquisar os mais baratos
e ver o que as pessoas estão relatando, se vale a pena ou não a comida ser bem temperada, se o preço realmente é mais barato, além de você poder ver fotos que as pessoas postam dos pratos, até dos cardápios. Então aí você vai, ó, olha essa dica, hein? Veja esses sites, principalmente o TripAdvisor, que tem sempre alguém postando fotos de cardápio lá. E vale a pena, hein? Sites como o iFood também ajudam na hora da pesquisa, inclusive você podendo pedir comida para ser entregue aonde você estiver hospedado, sem nem se preocupar de sair do seu apartamento, da sua pousada. Depois de um dia bem cansado, com muitos passeios, isso é a pedida, hein? Se você optar por um almoço ou jantar em restaurantes, verifique se os pratos são bem servidos. Às vezes você está em família e seu filho ou sua filha pequeno come muito, vai comer um pratão de peão. E você pode dividir o seu prato de comida com ele, pois tem restaurante que às vezes serve um prato de duas pessoas, às vezes come três pessoas num prato só, que tem gente que come moderadamente, tem gente que é mais esfomeada, né? Enfim. Mas e mesmo assim eu ainda consigo sobrar comida no meu prato ainda, incrível, né? Por isso é importante pesquisar antes de você ir, pois você pode ver, além da qualidade da comida, se ela é bem servida. Ainda tem mais uma coisa que pode te fazer economizar na refeição na sua viagem. Você pode pegar um quarto que tem cozinha ou uma casa inteira para sua hospedagem, né? Para sua hospedagem, nesse último caso, você não vai ter o café da manhã, porque só em pousada geralmente que tem. E de café da manhã eu vou falar daqui a pouquinho. Primeiro eu vou falar da cozinha. Pega um quarto com cozinha completa, pega uma casa com cozinha completa. É uma boa sugestão, porque você vai poder fazer sua refeição simples, fácil e rápido. Uma boa macarronada é fácil de fazer. Você coloca o macarrão, deixa na água lá, você vai mexendo de vez em quando. A carne moidinha, dá uma fritadinha. Coloca um molhozinho de tomate, um queijinho ralado. Ó, dos deuses, você vai saborear uma comida bem nutritiva. Tudo que você precisa ali para ficar bem servido no almoço, no jantar. E ó, você vai comer muito bem e vai gostar, tenho certeza disso. Mesma coisa vale para os lanches. Vai no supermercado, compra uma pizza semi-pronta, faz o lanche em casa. Ou então compra um lanche no iFood, também vale a pena também. Ou no quiosquezinho perto de onde você está hospedado, ou onde na praia onde você está. Mas pesquisa antes. O café da manhã é o alimento mais importante do seu dia. Se você tomar o café da manhã bem tomado, você depois vai demorar para sentir fome. Café da manhã, aproveite, vá farra. Pronto, parte da refeição, check. Agora vamos para os passeios. E um passeio pode acabar com todo o seu orçamento de viagem. Se você planeja gastar R$100 por dia para um casal ou para uma família. E uma viagem, isso é uma coisa que tem também de ser bem pesquisada. Não adianta você apenas entrar em uma rede social e pesquisar passeio para destino tal. Os primeiros vídeos, as primeiras postagens vão ser sempre de passeios caros, muitas vezes de propagandas. Exemplo, pesquisa passeio para Jericoacoara. Primeira coisa que você vai achar vai ser os passeios de bug. E os passeios de bug não são nada barato. No mínimo, aí uns 400 a R$500 para você fechar o carro. Para você, uma família grande, ah, vale a pena. Mas se for você e sua esposa, você, sua esposa e seu filho, não vai valer a pena. Em Jericoacoara tem uns veículos chamados de jardineira. Nada mais é do que um carro 4x4 com a cabine estendida, né? Uma picape, que carrega umas 10 pessoas no passeio. Não é a mesma emoção de você descer de bug, né? O vento na cara e tal. Mas tem emoção também. Porque descer aquele paredão, galera, pô, não é coisa fácil não, hein? E um detalhe importante. Um passeio de jardineira, dessas que eu falei, custa aí na base de uns R$70 em Jericoacoara. Se você for em casal, R$140. O que é melhor, gastar 500 ou gastar 140? Lógico, foge do orçamento de R$100. Mas um dia ou outro, vale a pena fazer um passeio desse aí, porque é passeio inesquecível. O dia que você economizar, dos dias anteriores, junta para esse passeio aí. Pensa nisso.
Mas de qualquer forma, isso é só para uma comparação de você às vezes pesquisar. A primeira coisa que você vê é muito cara, mas se você for mais a fundo, você sempre vai achar um mais baratinho. Vai por mim, vai na dica do Curtindo. Mas tudo bem, eu prometi um vídeo com gastos de R$100 por dia, então eu já cortaria esse passeio já. Não sei que eu economizo dos dias anteriores, né? Sobra um pouquinho, aí dá para fazer esse passeio, como eu falei. Jericoacoara, sem fazer esse passeio, tem muita coisa para fazer. Tem muitos locais para você passear de graça. Por exemplo, as praias. As praias de Jericoacoara são bonitas. As dunas, as lagoas, próximo à vila, lógico, né? Você não vai andar 2 horas. Mas uns 40 minutos você vai andar, 1 hora você vai andar aí para chegar numa lagoa próxima da vila. E boa, digo que lagoas boas perto da vila. Uma caminhada de 40 minutos a gente chega na Pedra Furada, um dos pontos turísticos da região. E é de graça. E você vai apreciando toda a vista do litoral de Jericoacoara, que é muito bonito, galera. 50 minutos de ida e 50 minutos de volta. Você já está fazendo um exercício, e, ó, um exercício que vale a pena. O único jeito de chegar lá é a pé, não tem outro jeito. Então, é um passeio que, assim, todo mundo que faz, faz a pé. Tem uns veículos que levam, tem carroça que leva, mas não é muito aconselhável, né? Um outro exemplo que eu posso usar aqui são as praias de Arraial do Cabo. Aposto que você gostaria muito de conhecer a praia do Pontal da Atalaia. O lugar é lindo, realmente, para chegar lá. Não é caro. Mas tem uma praia em Arraial do Cabo que é bonita como Pontal da Atalaia. Se você estiver no centro de Arraial, você chega de graça lá, que é a Praia do Farol. Você chega com uma caminhada de 10 minutinhos, uma pequena trilha, que a vista já vale a pena. Se você tiver uma dificuldade na caminhada, tem barco táxi. R$15 por pessoa. Mas, gente, se você for... Não precisa ser atleta, não. A caminhada é fácil. A subida e descida. A vista é linda. Linda, linda, linda. Você não vai se arrepender. Saindo do mar, indo para o interior, às vezes você quer ir para um local que tenha um museu, que você queira visitar, mas a entrada desse museu pode custar R$50 ou mais do que isso. Às vezes R$100, R$300, dependendo do museu, né? Nunca se sabe, né? Mas como eu falei, tudo é pesquisa. Por exemplo, o Museu da Manhã, aqui no Rio de Janeiro, na capital, você tem um dia que a entrada é de graça, geralmente terça-feira, se eu não me engano. A entrada é gratuita, basta você com antecedência no site lá do Museu da Manhã e garantir a sua visita. Você marca o dia, o horário e pronto, reservado. Ah, mas isso é só no Museu da Manhã? Não, em vários museus pelo mundo tem sempre um dia e um horário que é de graça ou mais barato. Um exemplo que eu vou usar é internacional, o Museu do Louvre, que você pode ver a Mona Lisa, uma das pinturas mais famosas do mundo, e de graça. Pelo menos uma vez por mês, o museu tem entrada gratuita. E tem determinados horários, geralmente, para o final do dia, está mais vazio, que a entrada é mais barato. Então, assim, pesquisa, galera. Você pesquisando, você vai encontrar um mundo de possibilidades. Se até o Museu do Louvre tem uma promoção ou um dia de graça, por que em outros museus aí pelo Brasil você não vai achar? Dá uma pesquisada, vai no Google, vai no TripAdvisor que você vai achar essas dicas preciosíssimas. Ou aqui no meu canal, no Curtindo Nossa Viagem, tem muita dica boa. Veja os nossos vídeos na sequência, um atrás do outro, que vocês vão gostar. A mesma coisa você pode fazer com atrações como parques, por exemplo, o Hopi Hari, um dos maiores parques de diversão do Brasil. Tem meses que pode ter promoções e isso pode baratear a sua viagem. Beto Carreiro, mesma coisa. Às vezes você viaja em família, aí o ingresso do aniversariante do dia ou da semana pode ser de graça. É menos o ingresso. O ingresso no mês das mães pode ser de graça. É menos o ingresso. O ingresso do dia dos pais, ingresso no dia das crianças, mês das crianças, pode ser de graça. E é menos o ingresso, galera. Então, procure sempre viajar também na baixa temporada. Essa é uma outra dica infalível. Você vai encontrar sempre promoções bem maiores. Passeios, check. Transporte, muita gente não sabe,
nem como vai fazer para andar dentro dos destinos de passeios que você for fazer dentro da viagem, da cidade que você for. Muita gente opta, às vezes, por alugar carro. Às vezes não é uma opção ruim, mas tem opções que são mais baratas. Tem que ser muito bem pesquisado também. Quando fomos a Maragogi, a primeira vez, nenhum momento achamos nada que fale como a gente anda dentro da cidade. Claro que eu estou falando de uma viagem de 10 anos atrás. Nossa primeira viagem para Maragogi. Mas hoje em dia tem bastante pessoas falando, até eu também falando no YouTube. Veja os nossos vídeos. Sobre como economizar na viagem para Maragogi, inclusive usando o transporte público de lá. O que muita gente nem gosta de falar, porque quem é de Maragogi vai querer que o turista contrate um motorista particular, que vai pagar muito caro por isso. Mas o morador, que é o motorista, vai ganhar bem. Tudo bem, é o direito dele de querer ganhar, mas é o direito nosso de querer economizar também, né? E eu achei um jeito de andar pela cidade que é através da van. Tem uma van que circula do centro até as praias do norte e do centro até as praias do sul. Praticamente a cidade toda, beirando a estrada. E você não fica tão distante da praia. Tem praia que você às vezes desce numa praia, você vai caminhando para as outras porque é uma do lado da outra. E são praias lindas. Maragogi é um espetáculo. Além de você ter o transporte de van, você pode ter ônibus, você pode ter mototáxi nos locais que você está pesquisando. Então, sem dúvida, faça a pesquisa, pergunte nas redes sociais, se você tiver no Facebook, pesquisa, pergunta. No TripAdvisor também tem uma seção lá de perguntas também, você pode perguntar. Ou você pode pesquisar que alguém já perguntou isso com certeza. Tudo às vezes pode ser uma questão de se adaptar ao destino, para onde você vai viajar. Um exemplo, quando foi a primeira vez ao Beto Carreiro, eu fiquei na cidade da Penha, onde fica o próprio parque. Optei por ir e vir ao parque até a pousada que estava hospedado de ônibus. Até porque na época nem existia Uber. O ônibus demorou, mas com a pesquisa que eu fiz, antes de descobrir qual a empresa do ônibus que percorria aquele percurso, aquele trecho, eu vi os horários. Então eu estava assim, mais ou menos, eu sabia que ia demorar, mas é do jogo. A última vez que eu fui, já tinha Uber já. E eu fiquei no hotel mais próximo do Beto Carreiro. Fiquei entre o Beto Carreiro e a praia. Então eu optei por ir de Uber. Dava uns 10 minutinhos de viagem de carro. Não deu nem 10 reais de... Foi pro casal, que foi eu, minha esposa e minha filha. Deu 10 reais no total. Como se a gente tivesse gastado 3,50. E o ônibus é 5, 6 reais. Quer dizer, isso é mais barato do que a viagem de ônibus. O valor vai dar praticamente a mesma coisa ou mais barato, como eu falei. Então é bom sempre também dar uma pesquisada no valor que vai dar no Uber, do local que você está para o destino que você quer ir, para o passeio que você quer fazer. Se for perto, lógico. Se for longe, aí opte pelo ônibus, ou van, ou mototáxi, o que tiver. Agora, se você tiver o Uber aí, mesmo que dê uns 5 reais a mais do que o ônibus, pense também no conforto também da sua viagem também, né? Pegar na porta, descer na porta, você fazer o seu horário, não depender do horário do ônibus, pensa nisso. Outra opção é se hospedar próximo da onde você quer visitar. Talvez conta proximidade, você pode ir até a pé. Você quer ir num museu específico, você vai se hospedar perto desse museu, você vai a pé. Transporte, check. Sem dúvida, um bom planejamento na sua viagem, você vai gastar menos de 100 reais por dia para o casal e para sua família. Então, a palavra do dia é pesquisar, planejar e anotar tudo, colocar na ponta do lápis o que vale a pena ou não para fazer uma viagem que caiba dentro do seu orçamento. Mas também seja perfeita. Mas é claro, eu só falei dessas três itens agora e vou falar tudo que eu pedi, pessoal, fica até o final que eu vou dar aquela dica extra do curtindo. E sabe qual é a dica extra do curtindo? Você quiser chegar a um destino, se hospedar no destino, com boa economia, passagem aérea, passagem rodoviária, me chama no WhatsApp 21 99028 7161 e conte sua viagem. Os nossos parceiros de viagem estão prontos para buscar o melhor preço para você.
tanto para hospedagem como para passagem aérea, aluguel de carro, passagem rodoviária, através de nossos parceiros que são conhecidos pelo Brasil inteiro, como o Booking, como o Vai de Promo, como o de ônibus, entre outros parceiros. Mas isso tudo é só me chamando no WhatsApp, 21990287161. Então não perca tempo e garanta a sua viagem com mais economia, com desconto e parcelamento que pode caber no seu bolso. E aí, gostaram desse vídeo? Então se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, compartilhe com todos os seus amigos. Não deixe de assistir os vídeos que estão aqui ao lado e os vídeos do Card também, que são especialmente separados para vocês. As nossas playlists aí estão prontas aí para várias ofertas aí que vocês precisam aí aproveitar. Venha com a gente curtindo a nossa viagem. Obrigado a todos.